Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem, porque vai melhorar. Hoje a gente tá aqui pra um vídeo novo e eu não estou sozinha pra este vídeo icônico. Eu estou com um amigo iconic. É o Fabão. E aí, Fabão? E aí, gente, que honra estar aqui no canal do Prime Video. Eu tô me sentindo muito, assim, honrado. A Movie Star, eu tô totalmente Movie Star, amiga. A Movie Star. E hoje tem desafio, né? E não é algo fácil, tá? Não é algo fácil, não. A gente vai ter que analisar alguns dos homens, assim, do catálogo, que são, ó, delícia. Vou selecionar os bafes que a gente beija, casa ou pega no sigilo, Fabão. Nesse primeiro round, é um round, assim, bem básico. Uma coisa, assim, bem fácil. Padrões gostosos. Eu não gosto de padrão. Eu não tenho nada contra padrão. Tenho até amigas que são. Vamos lá. Eu não sei. Você tá com a gente? Valeu. Obrigado. Meu Deus, que homem! Não é de rosca. Eu precisava de um like. Ai. Olha esse Prime! Ai, Prime, fiz! Eu precisava disso, essa cena! Olha isso! Ai! O que é isso? Ai, isso daí gente. É ele. Gente, não! Meu Deus! Prime Video deu. Gente, o que é isso? Você quer me matar do coração? Ele torcendo ali na bica. Eu vi ele pegando minha camisa molhada de suor e fazendo assim, ó. Eu vi ele me pegando assim, você tá preso. Eu, ai, socorro! Eu não vou falar nada, deixa eu continuar assistindo. Vamos ver os próximos. Ah, já é mais, esse aí já é mais twink. Esse não me formigou. É, Twink, esse não me pega, não. É, esse não me pegou naquele lugar. Não, não. Naquele lugar ele não pegou. Ai, Creed. Ah! Que delícia. Ai, Creed. Me pegou. Nossa, me pegou sim. Muito. Sim, sim. Me pegou muito, é isso, Creed. Gente. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Continue. Meu Deus. Gente, já casei. Pronto, acabou, amores. Ai, eu tô ficar pelado. Ai, meu Deus. Eu tô trabalhando. Ai, ele tá beijando a menina e eu que tô sentindo aqui, ó. Michael B. Jordan, que é isso? Ah. Que é isso, garoto? O primeiro, que é o Richard, eu vou beijar. De avassalador, aquele beijo, aquela coisa, aquela... Ah! Ele me trouxe esse negócio, essa chama da paixão. O meu que não me pegou tanto, assim, não fez aquele formigamento, mas que eu gostei muito, é o Twink, o After. Então ele eu vou pegar no sigilo. Agora, este último, o Creed, amor, é casamento na certa. Gente, aquele homem me agarrando por trás assim, enquanto eu tô cortando tomate naquele... Tá fazendo uma omeletezinha. Isso, fazendo ratatouille. Fazendo um ratatouille, e ele chegando por trás de mim assim, tá fazendo o quê? Aí eu já fico, ai, nada. O primeiro, o Richard, seria aquele beijo de tipo, meu Deus. Assim, eu também fico, o After é um sigilo, mas é aquele sigilo, assim, ninguém pode saber. E o Creed é bem isso, eu vou estar na cozinha com fuê na mão, isso. Assim, clá, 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 clá. Ele vai vir, eu vou botar meu cabelo de lado, vou botar uma joia assim, falar oi amor, e um beijo na nuca. Eu, amor, que isso? Ele passa isso. Passa. Esse casamento me passou essa energia. Gente, foi igual, obrigado, então. Tá? Foi o vídeo, vocês deram o nome aqui. Só que depois dos padrões, nada mais justo do que a gente ir pra um próximo round pra fazer a alegria, sabe de quem? Das Crespuletes. Que são as fãs de Crepúsculo. Elas vêm aí as fãs, elas são assim. Elas têm aquela coisa, aquele fogo da paixão até hoje por esse pessoal aí, hein? Tem, menina, mas tem uns que, olha, não vou negar, não. E tem outros que, depois que a gente cresceu, se tornaram símbolo da gente. Sou o Edward Cullen. É Bela, não é? Eduardo. É. Eu seria amigue dele. É. Ele não me chama muito. E o pó compacto dele tá fora do tom aí. Eu não curti muita gente que usa make-up. A gente consegue perceber. Ó, tá caquelado. E ele, se você tiver no escuro também, ó, ele tira a roupa, ele começa a brilhar. Ele é quase com um abajur. Homem abajur. Você vê que ele tem um brilho na pele, ele tem um, ó. Ele tem um babado. Um viço. Olha aí, ó. Gente, que close. Ele não era definido, né? Não, ele não era. Mas assim, eu gosto. Tá muito definidão, assim, me dá um pouco de susto. Mas aí que tá, vem um Jacob. Ai, pra suprir essa necessidade. Olha o cenário do Jacob, ó. Já é uma coisa. Olha, gente, ele poderia virar um cachorro.
prender os dentes no meu cabelo e sacudir, sacudir, sacudir. Na época que eu assisti a primeira vez, Crepúsculo, eu fiquei apaixonada por esse menino aí, ó. Eu também. Esse cachorro, Jacob. Aí agora veio o Charlie. Ai, amiga, eu gosto. Então, hoje eu já... Né? Aí eu já gostava. Aí nessa eu já gostava. Época, eu, nessa época eu olhava e falava, sai! Eu gosto. Esse bigodinho quando toma cerveja fica, sabe, carimbado? Eu gosto, eu gosto. Eu vou logo no primeiro pra poder não ter problema e já tirar isso daqui, esse peso de mim, tá? Pronto. Crespo Letes, eu sei que vocês vão ficar com raiva, eu imagino, mas assim, o Eduardo vai ter que ficar pra pega no sigilo, porque, sério, ele é gelado, eu não gosto dessa coisa mais gelada, eu sou uma pessoa mais tropical. E aí, falando de calor, eu vou pra quem eu caso, que é com o Jacob, porque ele é cachorro, ele é quente. E eu vou dar um beijinho ali no Charlie, que é pai da Bella, né? Eu vou falar assim, dá licença aqui. E pronto, já saio e vou para outro cômodo. Está quase igual. A minha categoria, eu vou... O Edward também eu pego no sigilo. Porque realmente ele traz essa coisa um pouco mais melancólica. Uhum. E aí vem o Jacob. O Jacob, eu já não caso com ele. Oi? Eu beijo ele. Mentira! Eu acho que ele é muito assim, tipo, é um cachorro solto. Cachorro que gosta de... Solto, livre, lobado. É, vai ter que segurar. E aí eu caso com quem? Já com o pai da Bella. Porque ele já é uma coisa mais cabeça. Protetor. Ele já tem um trabalho. Uma aposentadoria boa. Ele vai ali, vai comprar um pão. Ele é que é xerife? Ele é, ele anda xerife. Só com uma pistolona nas costas. Ai, sabe, tem uma coisa que eu tô vendo? É que a gente tá um pouco distante do Brasil, sabe? Eu queria trazer um pouco essa brasilidade, né? É verdade, e aqui no Brasil tem cada bafe. Tem cada boy. Vamos dar play pra poder ver o que nos espera. Sempre o Dom não existe mais, mané. Ai, Dom, Dom, Dom. Dom, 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 Dom. Eu tô, amiga, eu não consigo ficar sentada, eu tô que me remelecer. Meu Deus. Ai, esse me... Ai. O que é que tu tá fazendo aqui ainda, hein, filho da p? Ai, cangaço. Vamos pro vaqueirão. Olha aí. Eita, menino, já começou aquela coisa violenta. O que é isso, né? Ah, eu gosto assim. Ah, eu gosto assim. Eita, na porrada. É uma pegada mais... Se ele tem uma coisa, né? Aí eu tenho medo. É só assim que vocês entendem, bando de animal. Ele tem uma cara de, sabe, que amiga, que vai brigar por você. Tipo assim, alguém dá em cima de você. Qual é? Qual é? Tá mexendo com o meu amor, com o meu bebezinho. E eu assim, no canto, ó. Quem mexeu com você, amor? Quem mexeu com você? Quem mexeu com você? O vaqueirão vai te salvar. Bom dia! Gente, o Lázaro, ele transpira. Quem tá do lado dele é feliz. Eu olho pro Lázaro e eu tenho uma coisa muito de trazer como uma figura de tipo, meu Deus, eu quero ser amigo dele pro resto da vida. Pra mim, eu vou começar com o sigilo, eu vou colocar o vaqueiro. O vaqueiro é uma delícia, mas muito explosivo demais. Então eu fico um pouco assustada, um pouco apreensiva. Eu vou beijar o Dom. E pra casar, obviamente, casaria com o Lázaro, né? Me desculpa aí, a minha amiga. Ai, mas... Eu vou casar com assim, aqui na brincadeira, com seu marido. Gente, deixa eu ver. Eu vou casar com Pedro Dom. Você casa com Pedro, passada. Nossa, pra todos os dias estar ali acordado ao lado de Pedro Dom, ali. Pegaria o vaqueiro no sigilo e beijaria Pepe. Beijaria, me desculpe, Thaís, me desculpe, Ingrid, que faz par romântico com o Pepe no filme, mas ó, daria um beijinho ali. Thaís, tá tudo certo, tá? Tá Jesus tudo certo. Ficou. Mas ó, a gente tá aqui fazendo muita graça, a gente tá fazendo muito gracejos e kkk, mas a gente também tem que falar das séries que estão no catálogo que fazem a gente dar uma risada. Que fazem, tipo, o palhaço sorrir. E aí, eu trago agora a outra categoria, que são personagens do The Office. Você assiste The Office? Já assistiu The Amiga, Office? Já assisti. Conheço, já assisti. Tudo. Você gosta de museu, mas não gosta de maldade. Vem até aqui pra ver espaço de verdade. Ai. Aqui tem carros grandes que só compra um ricanço. Meu carro é pequeno, ocupa pouco espaço. Espaço, espaço, espaço. Eu gosto do Michael Scott porque ele tem cara de bobo. Eu gosto de homem com cara de bobo. Eu amo. O que tá acontecendo? O Michael tá doente e ele quer que um de nós vá salvá-lo. Eu não tô doente. Eu tô indo, Michael. Oh. Eu vou te salvar. Não, eu vou sair agora mesmo. Espera. Esse eu acho muito over. Eu acho, amiga. O Dwight chega muito bom. Perturbação demais. Muito. O Jim. Agora o Jim. Vou colocar o Jim em caso. E vou beijar o Michael.
Mas no sigilo vai ser um Dwight. Mas vai ser um sigilo muito, muito sigiloso. Amiga, estamos de mãos dadas. Pra mim vai ser nessa ordem. Aí a próxima categoria são os boys nostálgicos. Aqueles que são gatos, mas de séries antigas, sabe? De bem antigas, nostálgicas. Mas que não saíram do nosso coração. Jamais saíram do nosso coração e também não saíram do catálogo do Prime Video, tá? Então se você quiser relembrar, corre lá pra assistir. Eu tô gastando dinheiro com shakes enquanto você tá desperdiçando. O Julius é muito clássico, né? Eu amo muito. Só meu pai achava que gastar com comida era desperdício. Sim. Nossa, o maluco no pedaço também, assistível, menino. Gente, ele não envelheceu um ano. Não, nada. E continuou, ele saiu desse meninão aí gostosão e foi pra um derizão gostosão, sabe? Sim. Tipo, só mudou a classe, o gostoso continuou. Ai, agora, ai, é agora. Esse. Agora, hein? Ai, agora esse aí, ai, Prime. Ai, meu vídeo tá aqui! Não foi isso que a gente combinou, Prime Video. Não foi isso que a gente combinou. Nossa, a gente fala até fino, mulher, com um homem desse. Que olha. Isso? Olha aí, ó. A roupa coladinha, esses olhos azul piscina aqui, dá vontade de mergulhar aí dentro, ó. E ele é padrão, né? Vai contra tudo que a gente falou de não gostar de nada. Amiga, ele é o que ele quiser, sabe? Ele é tudo. Eu tinha um fake na internet dele, e eu achava que passava que ninguém ia saber. Vivi um relacionamento ali na minha cabeça. Mulher, eu mandava mensagem… É compreensível, amiga, tá? Não vou lhe julgar por isso. É compreensível. Eu mandava mensagem do fake pro meu perfil e respondia, tipo, oi, amor. Aí ele respondia, oi, aí amor. Aí não é compreensível, amor. Aí já não é compreensível. A gente vai ter que voltar e fazer uma regressão pra gente salvar essa criança, essa interna, essa adolescente interna. Eu fazia isso! Quem você vai colocar? Quem você beija, quem você casa e quem você pega no sigilo desses três? Mas eu vou casar com o Smallville. Por quê? Porque eu quero olhar pra ele todo dia. Eu vou beijar o Julius, tá? Porque ele é um guarda-roupa, eu amo homem grande. Já o menino do… Will. O nome dele agora, o Will. Eu vou pegar ele no sigilo, mas é um sigilo que não é sigilo, tá? É aquele sigilo que todo mundo pode ficar sabendo, não tem problema, tá? Eu dou uma deliciosa beijoca no Julius. Eu perdida. Caso com o Clark, né? Porque ele vai se tornar um super-homem um dia, sabe? Ele vai se proteger dos perigos, né, amigo? Pois é, eu vou estar andando na rua, sabe, com uma bolsa. Alguém leva a minha bolsa, ele vai correr, vai resgatar. Vai assim, aqui, amor. Ai, amor, eu sou tão… Ai, Clark, ai, Clark. Eu sou tão distraidinho. E no sigilo, eu fico com o Will. Mas é isso aí, é um sigilo onde as pessoas vão perceber. Propositalmente, sabe? Tô passando, dá uma pegada no meu pescoço. Eu falo, pô, a gente tá no meio de Bel Air. Olha, a gente tá chegando na nossa última rodada. E essa próxima agora vai vir de peso, porque vai doer. E vai doer lá no fundo, porque são super-heróis, tá? Mas não são qualquer super-heróis, tá? São os super-heróis do The Boys, tá? Que também tá disponível, gente, no catálogo do Prime Video, hein? Então corre lá, se você não assistiu The Boys. Eu já assisti, se você não assistiu, tá perdendo, tá? Nossa, Prime Video, vocês mandaram essa cena mesmo? Essa cena mesmo. Gente. Eu acho que… Ai, gente, é sério que vocês querem a nossa reação disso? Ah, não! É, então… Ai, meu Deus. Ai, não sei. Eu tô… Ai! Gente, não, pera. Ai, pra… Peraí, vida… Gente, é um mix de sensações. Próximo, profundo. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Agora eu sou o homem que eu quero ser. Um homem. Eu adoro esses uniformes, sabia? Sei por quê. Gosto, amiga, desses uniformes. Eles, né? Eles ficam. Eles. Eu adoro. Ai, olha, gente. Ai, no trem bala. Pra passar nossa, e acabar e levar tudo. Eu tenho um ponto sobre o trem bala, hein? Me inspira, quero ver seus pontos. Vamos lá, vamos lá. Tá. Eu vou colocar no pego no sigilo profundo. Eu beijo. Nossa, eu vou me arrepender amargamente disso, mas eu beijo o Capitão Pátria. E eu caso com o Trembala. Só que, você lembra, alerta de spoiler. Você lembra que o Trembala, ele tinha um problema no coração quando ele acelerava muito?
Lembro. Então, eu tô com medo de casar com ele nos nossos momentos. Mais sabe? Calorosos. Mais de adrenalina. Quando tiver com adrenalina muito ali, ele tem um piripaque. Mas é isso. Amigo, pra mim tá confuso, assim. Porque pra mim, eu pego pátria no sigilo. Esse eu quero que seja sigilo mesmo. E se alguém sonhar em falar alguma coisa, fala, tá doido? Que isso? Dos três ali, o melhor pra casar é o trem bala mesmo. Mas é isso, eu acho que eu vou fazer isso também. Acho que eu vou pegar o profundo. É, quem nunca pegou um boy lixo? Amiga, deixa eu te falar. Eu acho que a gente se comprometeu bastante aqui, hein? Será? Não, se bem que a gente é. Foram bastante opiniões aí, foram bastante gostos expostos. Nossa, gente, foi um exposed ali bem gostosinho, mas assim, um conteúdinho delícia pra todo mundo, né? Oi, gente, antes da gente encerrar esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. Olha, curti bastante, manda pros amigos. Fala assim, o que você acha? Quem você pegaria? Mulher, quem você pegaria? Mãe, quem você pegaria aqui? Pai, desses pode fazer até isso. E pode fazer até um joguinho de tipo assim, por exemplo, ver quantos você com seus amigos, familiares, enfim, quantos matches vocês dão assim de pegar. Eu e o Fabão, a gente pegou muita, tipo, colocou muita gente ali parecida, no quadradinho parecido. E se bater dúvida, tipo, mas eu não lembro muito bem como é que ele é, será que é legal, será que não é? Corre no Prime Video e assiste. É mais fácil. Tem um tempo pra você assim, agora eu tenho certeza da minha opinião. Agora sim, é esse aqui que eu vou pegar. Eu seja o lobão do Jacob, seja o pai da Bela com seu grande rifle. Gente, tá aí pra você, tudo no país do Prime Video. É isso, gente. Um beijo. Fiquem bem. Tchau. Beijo, gente. Tchau, fiquem bem. Obrigada, Fabão. Foi tudo. Obrigada, amiga. Bem.